recebe o toque do Neto pro Pichotti. Neto de novo. Ganhou Zúñiga. Vai embora. Vem Costa Rica. Contra-ataque. Gol da Costa Rica. Agora eu quero ver a repetição para saber se foi de propósito ou contou com a sorte danada Zúñiga. Vamos ver agora. Ele conseguiu roubar, foi embora. Agora, foi de propósito, Marcelo Rodrigues. Espetacular. Que pintura do Zúñiga. Fez a roubada, fez a manivela e tocou de letra. É uma manivela com complemento de letra. Sensacional. Gol espetacular. Muito difícil de executar. Ainda mais na seleção brasileira. É verdade.